Cactizo. リード地方と比べると、この先はだいぶ広いぞ。そうなんだ。なんか有名なとこある？この先はダスカ地方、湿地帯が有名だな。へえ、湿地帯。チョコボが生息する森もある。来たチョコボ。さらに先に行くとクレイン地方だ。レスタルムの町がある。イリスが避難するって言ってたとこ？ああ、そろそろ着くんじゃないか。 確か、メテオで動いてるって街だよな。ああ、熱をうまく動力にしているそうだ。へえ、なんかすごそう。いろいろ面白いもんがありそうだな。長旅の前に給油しておこう。スタンドに寄るぞ。マステクタ、シェイクから。 俺たちもだいぶ外の道に慣れたな。ノクト、運転したいならいつでも変わるぞ。Beleza, vamos encher aqui o tanque. Se eu conseguir. É, não tá vindo para apertar. Denwa? Boa. Oi. Moshimoshi? Iris? Nocto! Fujidatanda, né? Kochi wa nantoka Restarum no machi made tadoritsuita toko. Watashitachi, koko no yado ni iru kara. Chikaku ni kitara ichido gouryu dekiru to ii na. Ah. Restarum na. Matteru ne. イリスか。ったく、兄貴にかけねえで。王子の声も聞きたかったんだろう。心配していたはずだ。彼女はレスタルム？一回合流するの？そこの看板見た？チョコボだって見たくない？おいおい、レスタルム後回しか？まだ先じゃん。ちょっとだけ寄ろうよ。 Tá, pode ser. Eu também quero ver os chocobos. Oxi, Minico. Nohoho, tanoshimi! Ok. Vamos só salvar rapidamente. Eu vi que teve um save, mas eu vou fazer um outro save. Próprio. Que eu vou ter agora que resetar o jogo rapidamente. Para tirar a mensagem de achievement que não tá deixando eu ler nem a legenda direito. E retornamos. Vamos começar pegando as missões aqui. Oh, Sonia-ka? É? Shiriai? Maini Hammerhead de Hanashiをしたことがあって na. Soya, nanka Hanashiteta na. Kanojo no Hanashi, kiite miro yo. かなり野獣に詳しい。勉強になるぜ。ああ、なんだよ誰？このめっちゃくちゃ忙しい時に。おお、君たち誰だっけ？何？私なんかよ。ああ、いや、つまり私の邪魔をしただけと。 ああ、こりゃ実に問題だよ。この喪失した時間を補うには。あ、君たちさ、私の仕事手伝ってくれない？あ、助かるよ。いや、手が足りなくてさ。じゃ、早速だけど、カエル取ってきて。カエル？は？カエル？あ、今適当にそこらの通ってくりゃいいかって思ったでしょ。ダメダメ、楽は許さない。捕まえるのはレッドフロッグ。
アルストの固有種だから。つまりそこ降りてけば見つかるよ。それじゃ私は仕事に戻るで。レッドフロッグ鮮度重視でよろしく。Nossa, que abusado. Ah, 野獣や死骸に邪魔されるかもだけど、まあ、その時はぶちのめっちゃ。Essas mulheres desse jogo é tudo abusada, velho. Meu Deus. 押し切られたって感じ？確かに。勉強になりそうでもあったが。あいつと普通に話できたのか？もう盛り上がったぜ。え、realmente é milagroso, meu amigo. クローズネストにようこそ。Ninho do corvo aqui também. 何か食べてくかい？この辺りのことか。Vários postos. Uau. Ok. Yotsura, o catazuke te creu no ka? Sim. Yoroshiku na. Garulas. Esse daqui é garulas, né? O tempo todo, esse aqui é durante o dia. Beleza. Vou pegar o que fica durante o dia aqui mesmo. はいよ、ご注文は150、300。Pois que é bom, hein? 1400, né? Vamos lá. おう！おう、来た来た。これなら再現できそうだな。Pô, nice.Seria bom, viu? Mata que te creio. Beleza, vambora. Vou pra cá, não. Dá pra chamar o Chocobo agora? Indisponível, que bosta.Doideira, a iluminação bugou legal ali agora, hein? いらっしゃいませ。Vamos lá, 13 poções, onde está 50? Domo! Isso aí. Prontinho. また来てくださいね。Até a próxima, amigo. Até nunca mais. Tem um trailer aqui.Nossa, você aqui também, cara. Soro soro iku. Mata atta ne. Kono hen o maoru no kai? Moshi dog tag o mizuketara, todokete kurenai ka? Beleza, vambora. A nossa primeira missão é ali. Não, nossa primeira missão é a que só dá pra caçar de manhã.Ser isso aqui. Prontinho. Ia! Aí vamos a pé. Qualquer coisa, depois eu pego o carro e vou lá pro outro. Vambora. Chocobo norite! Oh. Ima, 普通に流したね。Esse cara é doido, pronto. Cara, a área é bonita, essa área aqui também, viu? A montanha lá atrás fazendo arcos. Que é aquilo ali no meio do lago, cara? Parece uma face. Tem um monstro aquilo ali. Caraca, que negócio enorme. Ó.
são alvo. Já até vi. Nossa. São quantos que eu tenho que matar? Nossa, 6. Beleza, vambora. Coitz de machigai nasasouda na. Yaruka! Madouhei da! Nocto, dousuri! Seta nigiri! Tira esse caralho, veio soldado pra cá também. Os soldados são amigos ou inimigos, cara? Inimigos, né? É. Vamos terminar com ele. Abusadão de cara aproveitando que eu tava lutando aqui. Ai, pô, quando solta a defesa que ele vem, que porra de fumaça é essa? Ele tá no meio do ataque, não deu pra defender. Cara, tinha muito bicho, velho. Nossa, dá nem pra andar na carcaça desse bicho aqui. Ok, completamos a primeira. Próxima vai pra cá. Ok, vejamos ali. Será que esses soldados vão ficar aparecendo toda hora, cara, onde eu estiver? Espero que não, viu? Chatinho isso. Eu esperava lutar com seis bichos, apareceu 80 soldados. O quê? Sério? Você cortou o diálogo do outro doido pra isso? Olha que absurdo, velho. Como é que funciona isso? ただつけてやる。てめえ。おりゃ。てめえ。どうぞ。よ。は。よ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 
Caraca, o pior é que o bicho dos soldados e da missão estão vindo pra me matar. Pior, não é nem da missão, os bichos. Tô morrendo, como é que eu tô morrendo? Eu tô levando. O que que é isso? Eu tô sangrando. Vai pronto! Ah, droga, mandei dois. Droga. Achei que era o louco que eu tinha marcado. Nice, Gladio! Nice, pronto! Pronto! Ah, tô bem. Ó, é só churro. Eu também, né, cara? Mas fazer o quê? Começou a aparecer um monte de lobo. Não sei nem de onde ele saiu. Vamos lá, quase chegando lá, 250. Nokuto, eu ajudaria se eu pudesse enxergar alguma coisa. Mas eu não me admiro mais com o Império, né? Joshua, como é? Zekkoujo! Mágica! Core Kleiner, Kaijo! Ah, deve ter alguma coisa que eu posso usar para fazer eles pararem de aparecer. Deve ter alguma missão que eu faça, talvez principal, que eu faça que eles parem de me seguir. Bem, de me perseguir, né? E chegamos. Vamos lá, cinco deles. E acabou. Ok, nosso próximo destino agora é ali. Nossa, eu não fiz o certo. O que era pra eu matar tá aqui agora. Bem, vamos lá. Exa!
係成功。O que a gente tem que fazer aqui? Fechamos lindamente com esse golpe, hein? Ah, tem alguma missão ali. Eu tenho que entregar isso lá, mas tem alguma coisa aqui que tá me dando missão. Vamos ver o que, que é isso aqui. Cara, tem alguma coisa errada comigo. E aí, rapaz? Ah, você tá piscando. Provavelmente vai me pedir peixe. Tari nara basho o kaitekure.近くで騒がれると魚が逃げる。あんた釣りしてんのか。うん。興味あんのかよ。まあな、よく釣るし。なんだ釣り人かよ。ほら、いい場所あるぜ。こっち来い。この辺じゃ見ねえ顔だが、始めたのは最近か。まあそんなとこ。 そうか、俺はネイビス。釣りしながら世界中を旅するおっさんだ。なあ小僧、俺の挑戦を受けてみないか。挑戦？ここに住むクラッグ・バラマンディ。こいつを釣れたらいいもんをやる。どうだ？いいぜ、やってやる。<笑>いい返事だな。 Beleza, né? Aitsua, yakunoga ichiban umai ze. Tameshite mina. Na outra hora eu peço com você, meu amigo. Por hora deixa isso quieto. Deixa eu ver, eu quero ir pra lá agora. Ah, meu carro tá lá, então é só eu teleportar pro carro. Tadam. Kore de wa kaze o hiku. Doko ka ni hairo. Mágica, meu amigo. Entregar aqui os bagulho, pegar meu rico dinheirinho。何？イチネリス工業です。イチネリス工業はデスタルムの皆様の生活を支えながら、これからも絶え間なく電力を提供していきます。メテオから夢と希望を生み出す会社、イチネリス工業。ノアス、beleza、ね。いらっしゃい。 なかなかやるじゃないか。 Ninguém nunca tem, meu amigo. Ninguém nunca tem. Gokuro datta na. Beleza. Agora eu sou rank 3. Agora eu posso pegar os outros. Omedetou-san. Heliodoro. Bracelete Heliodoro. Kyou wa dou shita? Beleza, né? Ikezou ka? Dessa daqui de nível 25, mal não sei se eu devo. Esses bichos de nível 25 estão me descendo a porrada. Ah, tá bom, vamos pegar, pelo menos a gente já fica com ela no mal. Na lista de missão. Beleza. É isso aí.
早く着いたな。野獣の情報です。アルスト湿地帯南で確認されている野獣ベヒーモスについて新しい情報です。片目を負傷しているベヒーモス、通称スモークアイですが、昨日また直母ポスト付近に姿を現し、畑を荒らすなどして薄切りの森方面へ逃走しました。そろそろ休もう。Nossa, é justamente por onde eu tô indo. Beleza, galera. Tá fechando aqui o dia. E junto com o dia fechando, eu vou dar uma descansada. Eu planejava fazer mais umas boas horas ainda mais. Sono começa a bater. E eu tenho que editar isso pra gente poder assistir aqui no canal, não é? Beleza, vamos salvar aqui. É, o de baixo ou de cima? Não lembro agora. Bem, vou salvar no de baixo. E ficamos por aqui com 8 horas e 30 minutos de jogo. Nossa senhora. Até a próxima, minhas sombras. Fui.